Bom dia, muito obrigada. Bom, pessoal, hoje nós vamos dar prosseguimento ao nosso estudo da Verdade da Vida, volume 2. Hoje nós vamos falar sobre esse texto que diz o seguinte: é vitorioso quem não depende de fatores externos. Como esse texto é um pouco longo, nós vamos dividi-los em duas partes, ok, pessoal? Parte 1. Todo ser humano guarda em potencial dentro de si a infinita força vital. Por isso, pode ser saudável desde que exteriorize essa força. Então, como proceder para manifestá-la? Não dependendo de fatores externos, mas exclusivamente da força vital interior, que é infinita. É exatamente como escrevi certa vez em palavras de sabedoria: levanta-te com tua própria força. Não dependas de coisa alguma. Normalmente, as pessoas passam a depender de muletas quando perdem uma perna, pensando que isso é um privilégio do ser humano, já que a capacidade para inventar muletas foi dada por Deus. Alguns seguem o mesmo raciocínio em relação ao remédio. Podemos usar remédios, pois estes também foram criados direta ou indiretamente por Deus. Para tais pessoas em especial, vou narrar um caso verídico de uma pessoa que, tendo perdido uma perna e um braço, não usou muletas nem membros mecânicos, contando unicamente com sua própria força vital. Numa pequena vila chamada Coiauata, localizada próxima à estação Couso, da atual estrada de ferro Odakyu, havia um homem notável, o Sr. Mineu Ishii. Ele se tornou célebre ao ter sua vida narrada em jornais e revistas por volta do ano de 1933. Isto porque, quando tinha 6 anos de idade, fora atropelado por um trem e perdera um braço e uma perna. Todavia, jamais usou muletas ou membros mecânicos. Mesmo assim, tornou-se capaz de correr com uma perna só, saltar grandes alturas, nadar, subir em árvores, descascar frutas e, provavelmente sem desvantagens, fazer tudo de que é capaz uma pessoa com os 4 membros perfeitos. Eis mais uma prova de que é inesgotável a força vital do ser humano. Aquele que depende de muleta somente exterioriza uma pequena parcela de sua força devido ao seu espírito de dependência. Aquele que não depende de muletas manifesta uma força muito maior. A esta altura, já não importa se as muletas foram ou não inventadas pela ajuda de Deus. O importante é compreender que a força vital se manifesta na medida em que o homem abandona o espírito de dependência. Os remédios também são muletas, portanto, também não importa se eles são criações de Deus ou materialização da mente humana que deseja curar doenças. O que importa é compreender que, quando estamos com espírito de dependência, nossa força vital não se manifesta suficientemente. A nossa saúde também é insuficiente. Este é o ponto importante que deve ser entendido por quem almeja progredir ou ter saúde. Aquele que, sem espírito de dependência, vai perfurando cada vez mais o seu poço de força vital, receberá abundantemente provisão de saúde, que jorrará vigorosamente da grande vida. Muito obrigada, Namastê.